Estamos aqui nos bastidores do ensaio Moda Paraíba e espero que vocês gostem. A campanha está bem bonita, bem alegre, cara de verão, então aguardem, está vindo novidade bacana por aí para vocês. Moda Paraíba. Fiorella foi uma escolha incrível para nós, porque todo look que a gente põe nela fica maravilhoso, ela valoriza muito a peça e ela tem esse jeito bem romântico, bem leve, assim como as nossas peças da Visual. E estou aqui hoje fazendo a campanha comercial e as fotos da Moda Paraíba. Está ficando lindo, eu tenho certeza que vocês vão adorar. Eu já vi algumas imagens assim na câmera bem rapidinho. Está lindo, lindo, lindo. Eu espero que vocês adorem muito e que faça bastante sucesso. Obrigada. Um beijo. Eu tô vestindo Moda Paraíba e nos próximos dias eu vou mostrar muita coisa linda pra vocês e várias dicas de como arrasar nos looks. Vai ser muito legal, fica ligado. Moda Paraíba e nos próximos dias eu vou mostrar muita coisa linda pra vocês e várias dicas de como arrasar nos looks. Vai ser muito legal, fica ligado. Moda Paraíba, com Fiorella Matês. É moda, é pra você. Oi, querendo saber o que vai estourar nessa temporada, né? Olha, eu aposto nos florais, nos grafismos e muita cor. Mas a melhor dica mesmo é passar no Paraíba e dar uma conferida. Looks incríveis e preços ótimos. Passa lá. Moda Paraíba. É moda, é pra você. Moda Paraíba, com Fiorella Matês. É moda, é pra você.
Moda pra homem parece coisa boba, né? Eles jogam uma camiseta, uma bermuda, um jeans e tá legal. Mas não é bem assim, não. Olha só os looks que o Paraíba tem. Bermudas, camisetas, tudo super na moda pra você arrasar mesmo. Moda Paraíba é moda, é pra você. Moda Paraíba, com Fiorella Matês. É moda, é pra você. Já faz tempo que a garotada quer escolher os próprios looks, né? Já tem personalidade, sabem o que querem. A melhor dica pra eles é o Paraíba. Olha só que peças lindas pros meninos e pras meninas. Quer dar uma conferida? Passe no Paraíba. Moda Paraíba. É moda, é pra você. Moda Paraíba, com Fiorella Matês. É moda, é pra você. Não dá pra ficar toda fashion e esquecer a lingerie, vamos combinar? Olha só quanta lingerie diferente tem no Paraíba. Romântica, sensual, confortável, cada uma mais linda que a outra. A dica então é, quer lingerie? Vai no Paraíba. Moda Paraíba, é moda, é pra você. Eu tô vestindo moda Paraíba e nos próximos dias eu vou mostrar muita coisa linda pra vocês e várias dicas de como arrasar nos looks. Vai ser muito legal, fica ligado. Vestindo moda Paraíba e nos próximos dias eu vou mostrar muita coisa linda pra vocês e várias dicas de como arrasar nos looks. Vai ser muito legal, fica ligado.